Sou a professora Rutinéia, diretora pedagógica da Escola Municipal Casimiro Norte, aqui em Teresina, Piauí, Brasil. Esse momento de tristeza para todo mundo, de pandemia, é bom que se fique realmente em casa para que não se prolifere esse vírus. A nossa tristeza é porque nós temos um lema que diz o seguinte: um dia sem aula é um dia sem aprender. Então, nossas crianças estão com mais de 45 dias fora da escola, em pleno avanço da tecnologia. Se as nossas crianças tivessem pelo menos um computador em casa, era possível nós estarmos trabalhando com ela, cada uma em suas casas. Mas como a escola está mergulhada dentro de uma comunidade de alta vulnerabilidade social, as nossas crianças, das 300 crianças que nós atendemos, é uma escola de tempo integral. Se duas ou três tiverem um computador em casa, são muitas. Em nenhum momento a Secretaria de Educação está afirmando que a aula não presencial vai substituir a aula presencial. Mas com muita seriedade, com muito planejamento, desde o dia 19 de março, a Secretaria de Educação vem estudando a melhor maneira para que a gente possa dar continuidade no nosso ano letivo. E é através da plataforma Google Education que nós já temos desde 2017. É claro que agora em todas as etapas de ensino. É um desafio, é um aprendizado para todos, para nós, para os professores, para as famílias, para os gestores. Oi, eu sou a professora Elga. Eu vou apresentar para vocês as atividades envolvidas por nós, professores, para os alunos da Rede Municipal de Blumenau, onde eles terão atividades de estudo não presenciais. Eles podem acessar esse material pelo computador. Aqui eles vão encontrar um mural da disciplina com a saudação, atividades, estudantes da sala de aula. Eles também poderão utilizar esse mesmo recurso no celular. Aqui no celular eles vão encontrar as salas de aula, eles vão clicar aqui, vão encontrar as informações, o mural, as atividades para serem desenvolvidas. Aqui eles vão encontrar o assunto a ser estudado, ele retorna, depois ele vai encontrar a atividade que ele precisa desenvolver, aqui as orientações. E aqui ele vai entregar o seu trabalho. Aqui também ele pode tirar dúvidas com os professores e fazer comentários. Esperamos assim, nesse momento em especial, conseguir atender a todos os nossos estudantes e desenvolver boas aprendizagens.